No Grande Prêmio de 1987 no Rio de Janeiro, o Ayrton levou, antecedia, antes do Grande Prêmio, tinha os testes de pneus da Goodyear. Então, entre um teste e outro de pneu, havia um de cair para o... O Ayrton, ele garoto piloto de kart, certo? E ele vinha na minha oficina, e como tantos outros, era um garoto entre tantos outros, não era o Ayrton Senna que ele veio a sair. No GP de 1987, o Ayrton levou, havia treinos para teste de pneus, e o Ayrton levou o seu aeromodelo. Então, quando ele já estava maior, que foi para o primeiro campeonato mundial, e eu criei a pintura, nós descobrimos outras afinidades. Estão funcionando das 9 da noite. Aviões para comemorar os próximos capacetes. Só que pulei aquela parte que ele me ligou, como eu não fui. Esse capacete é um capacete especial, porque no Rio de Janeiro, em 1987,